João Batista, eu sou o técnico da equipe profissional de basquete do Botafogo e nós estamos focados em busca desse título. Paulinho Boracini, armador, campeão sul-americano da última temporada com o Botafogo. Fala galera, eu sou o Adler, sou armador do Botafogo, joguei a última temporada na Liga Sorocabana e hoje estou representando o Fogão. Vamos aí! Fala galera, meu nome é Wellington Gonçalves, tenho 18 anos, armador da equipe sub-19 do Botafogo, faço parte da equipe sub-19 e também da equipe adulta, tamo junto. Fala galera, eu sou o Duda Machado, ala armador, 1,93, tô vindo de São José para representar o Botafogo. Fala galera, meu nome é Pedro Henrique, sou ala armador da equipe Botafogo, tenho 19 anos, 1,96, vim do Espírito Santo e meu último clube era o Paulistano. Tomei esse rumo do título aí, vamos aí. Fala aí rapaziada, meu nome é Luan Rodrigues de Oliveira, tenho 18 anos, sou ala armador da equipe do Botafogo, atuava pela equipe do São José passado e hoje eu tô aí no sub-19 na equipe adulta. Fala galera, meu nome é Luiz Felipe, sou ala armador do Botafogo, também da equipe sub-19 e da equipe adulta. Valeu! Fala galera, eu sou o Alisson Guilherme, sou ala do Botafogo, tenho 23 anos, 2,04 de altura e meu último clube foi o Quimsa da Argentina. Vamos que vamos! Fala galera, aqui é o Douglas Corrêa falando, ala pivô, fui campeão da última Liga Ouro e tô de volta. Fala galera, meu nome é Salatiel, tenho 21 anos, 2 metros de altura, sou ala pivô aqui do Botafogo, meu último clube foi a Liga de Sorocabana. Fala galera, meu nome é David, tenho 19 anos, tenho 2 de altura, ala pivô da equipe do Botafogo. Fala galera, sou Guilherme Serrano, ala pivô do Botafogo, 2 metros e 2, 19 anos, vim do Palmeiras, vamos aí. Sou Bruno Perito, há 6 anos aqui no Botafogo, sou técnico sub-17, agora estou de auxiliar aqui na equipe adulta, rumo ao título brasileiro. Galera, eu sou o Vitor Demetrio, pivô do Botafogo e a última temporada eu estava jogando em São José dos Pinhais. E rapaziada, meu nome é Rafael Araújo, tenho 2,08 m, sou pivô da equipe do Botafogo e eu vim do Paulistano. Vamos ganhar esse campeonato aí. Bom, esse projeto do basquete é um projeto que o presidente abraçou, né? E nós vamos dar total apoio para esse projeto, para que ele seja um projeto de sucesso. Tanto fora das quadras, está sendo tratado de forma responsável, né? E dentro das quadras com grande performance, que é o que todos os torcedores querem e é que a gente tenha sucesso aí com bons resultados. Vamos torcer muito! 1, 2, 3! Botafogo!